Olha esses olhos. Um deles é falso, porque eu o perdi em um acidente. Desde então tenho visto o passado em um olho e o presente no outro. E tenho acreditado que aquilo que eu tenho visto não é toda a realidade. Olá, este vídeo não tem spoilers significativos. Meu nome é Igor, se você está acompanhando o canal, acompanhe também as redes sociais, NãoFreud_, e confira a campanha de financiamento coletivo no Catarse. catarse.me/NãoFreud. O que será que me dá, que me queima por dentro, será que me dá, que me perturba o sono, será que me dá, que todos os tremores me vêm agitar, que todos os ardores me vêm atiçar, que todos os suores me vêm encharcar, que todos os meus nervos estão a rogar, que todos os meus órgãos estão a clamar. Numa aflição medonha me faz implorar o que não tem vergonha, nem nunca terá. O que não tem governo, nem nunca terá. O que não tem juízo. Se tem uma história que me marcou, foi Cowboy Bebop. Tem bem mais de um ano que eu assisti a obra e eu nunca fiz um vídeo exatamente sobre ela. Tem esse mercenário e ele tem um gingado sexy, que fica ainda mais sexy quando ele se veste igual o Agostinho Carrara. A história não tem nada demais. Esse rapaz de cabelo bagunçado, que luta muito bem e é despreocupado. Ele acha uma menininha que super manja dos computers e uma moça de cabelo inacreditavelmente brilhante para compor o bando mais um policial com um braço robótico. Tudo isso ao som de jazz. E não é de qualquer jazz. É do jazz bebop. I think it's time to blow this scene. Get everybody in the stuff together. Okay, 3, 2, 1, let's jam. Mas o que essa história super aleatória, com elementos que vão do cyberpunk, do western, com cowboys, e elementos do jazz, coisas tão diferentes entre si, tem de tão bom que todo mundo fala? Bem, por mais que tenha esses elementos fantásticos, Cowboy Bebop é incrivelmente relatable. Relatable é um termo que pra mim é bem difícil de traduzir, tipo stare ou cringe. Mas se fosse pra traduzir, eu escolheria algo entre verossímil, identificável na vida comum e humano. Mas ainda fica uma incompletude semântica no ar. Verossímil pra mim é a melhor tradução, que tem um sentido de plausível, mas Cowboy Bebop tem naves voadoras e viagens a velocidades próximas à da luz. Identificável na vida comum. É um termo gigantesco, mas acho que explica bem. É algo que alguma pessoa ou objeto faz, que lembra coisas que fazemos e nesse sentido também contempla o humano. Mas ainda fica algo que não está completo. Porque, por exemplo, Wally é um robô, Legoji é um lobo, mas eles se comportam com traços de humanidade que nos faz fazer sentir empatia por eles. Eu não quero traçar nenhum debate profundo sobre semântica, tradução ou sintaxe, mas o que eu quero dizer é que Cowboy Bebop tem vários elementos ficcionais e inverossímeis, mas mesmo assim é uma obra muito relatable. Tal é a riqueza desse termo em outra língua. Isso não é puxa-saquismo da língua inglesa, inclusive eu acho meio pobre prosodicamente e não acho a sintaxe tão gostosa como da língua portuguesa. Sério. Olha essa música do Caetano com Aeso Soares. Gosto de sentir minha língua, roçar a língua de Luiz de Camões. Gosto de ser e de estar. E quero me dedicar a criar uma confusão de prosódias e profusão de paródias que encurtem dores e furtem cores como camaleões. Gosto do pessoa na pessoa, da rosa no rosa. E sei que a poesia está para a prosa, assim como o amor está para a amizade. Meu Deus, como eu amo Caetano. Caetano, me nota, por favor. Quero conversar com você antes de você partir. Enfim. Esse canal devia ter uns vídeos, uns 15 vídeos sobre Caetano, sabe? Não só dois. Enfim, a língua inglesa, né? Tava falando. Eu já tive a oportunidade de estudar a aquisição da leitura no ensino superior. E eu sei o porquê da língua inglesa ser uma das mais difíceis e irregulares. Sério, chega a ser mais racional que o normal. E olha que nem tô falando de sintaxe, prosódia, semântica, letramento. Sério, olha essa palavra. Pacific Ocean.
tem 3 Cs, ou seja, 3 grafemas iguais. Mas os 3 Cs têm sons diferentes, ou seja, fonemas diferentes. Por que eu tô falando disso mesmo? Ah, lembrei. Tudo isso aí vai fazer sentido no final. Cowboy Bebop. Entende por que nunca falei nada de Cowboy Bebop? Mesmo com navezinhas e porradas, piu, piu, pou, pou, a obra é incrivelmente relatable. E a gente não sabe direito por quê. Eles trabalham dia após dia para sobreviver. Não tem nenhuma segurança do que vai acontecer daqui a uma semana. Estão preocupados juntando os cacos do que eles foram no passado. Um perdeu a esposa, outro a profissão, outros não se encaixam no jeito que todo mundo faz as coisas. Eles vivem um dia após o outro e estão quebrados. E não dá pra pegar uma cola e juntar os pedacinhos. Não é algo que se passa apenas com algum tempo. Uma cicatriz que talvez fique pra vida toda. E a série não tem tantos diálogos, porque os personagens não têm o que dizer. Mesmo com tanta coisa acontecendo e com um mundo tão caótico e em chamas. Porque as palavras são só um espantalho infantil e pálido do sentimento que tem dentro delas. Igual a nós, com o nosso mundo em chamas. E tanta coisa acontecendo em tão pouco tempo e não temos o que dizer. Tanta gente nos empurrando suas verdades em nossa goela abaixo, mas elas são intragáveis. Não queremos conselhos. Não queremos que nos digam o que fazer. Quando nos falam o que fazer, ficamos particularmente engajados a não fazê-lo. Vemos a injustiça, a história passando na nossa frente. Estamos a par do mundo pegando fogo. Queremos nos deliciar sobre o que faz sentido para nós. Ser persuadidos, descobrir por nós mesmos. Assim como Camille e a Argélia, assim como você e a faculdade, assim como você e o trabalho. E a gente vai ter que carregar esse peso. Carregar todo esse absurdo, assim como Sísifo carregando a pedra. Entendo que você não saiba como se sentir e o que falar. See you, Space Cowboy. Meu nome é Igor e o vídeo de hoje fica por aqui. Se você tá gostando do projeto, considere se inscrever e clicar no sininho para sempre que sair vídeo você ficar sabendo. Deixar o like, se inscrever, essas coisas. O canal tá quase chegando a 4 mil inscritos, então indique pra gente chegar logo, tá? Confira a campanha no Catarse, é o que tá mantendo aqui o canal no ar. E apoiando no valor mais baixo, que é R$5, eu vou fazer uma artezinha pra você, como fiz pra esses outros assinantes. Muito obrigado.